Galera, galera, o evento acabou, galera, e eu ganhei o evento, galera. Olha só, eu ganhei 250 Gzinho, 500 mil em dinheiro e 5 caixinhas da mais potente que tem. Galera, galera, hein? Top demais, hein? Se fosse o carro, hein, galera, pra me ganhar, hein, mais? Tá bom, é um dinheirinho a mais, beleza, galera? Eu quis reportar aqui pra vocês, tá bom? Beleza? Falou! Olha só que lindo, hein? Vamos lá obter agora. Olha lá. Nossa! Que top, hein? Galera, já que estamos aqui, vamos... Eu fiz umas mudanças aqui na minha garagem, ó. Galera... Esse aqui ainda não é meu, galera, mas um dia vai ser. Olha só que carrinho. Ultra RG. Meu Deus. Essa aqui é minha garagem, galera. Olha só. Top demais, hein? Esse aqui é os carrinhos, primeiros carrinhos. Top, hein, galera? Meu Deus. Olha só o escapamento. Esse também não é meu. Olha. Olha que rodão que eu coloquei nele, galera. Nossa. Olha o escapamento. Meu Deus do céu, hein. Essa rodinha orna em bastante carro, galera. Olha que escapamentão, ó. Olha lá. E esse, ó, o motorzão, ó. Rodinha. Escapamento de lado. Olha só. Esse aqui eu ganhei no último evento, galera. Esse aqui também não é meu. Olha essa aqui. Troquei tudo nela. Troquei roda, tudo. Olha. Olha os escapamentos. 4. Que carrão, hein? Caminhonetona. Pega 300 por hora. Olha. Um vovô. Esse também não é meu. Ó, que bichona. BMW é outra coisa, né? Olha que lindo.
Olha só. Esse aqui é o que eu ganhei lá hoje, na competição. E é isso, galera. Beleza? Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Eu fiz com bastante carinho pra vocês, tá bom? Vamos finalizar com esse aqui, beleza? Falou então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.